Vale a pena investir na Sequoia, empresa do segmento logístico da Bolsa de Valores? Uma indicação aqui, né, do inscrito no canal Mentes Econômicas. Portanto, se você tem uma empresa aí que quer que eu traga, né, um estudo sobre a mesma, deixe nos comentários aqui, será um prazer, viu, vir participar com a gente. Se você é novo por aqui, prazer falar com você. Meu nome é Thiago Montini, sou educador financeiro e também assessor de investimentos credenciado à corretora XP. Portanto, se você tem um patrimônio financeiro acima de 100 mil reais, está investindo, está com dificuldade de fazer as suas escolhas no mercado, conte com a minha assessoria. Seu dinheiro é construído com o suor do seu trabalho, não perca dinheiro para a bolsa. Conte aqui com um profissional que pode te ajudar. No link da descrição tem o meu contato, ao clicar será direcionado para o meu WhatsApp, a gente bate um papo sem custo nenhum, não tem custo nenhum para você, tá? Clica no link, a gente troca uma ideia sobre o mercado, tem que ter certeza, né, que pode ser de muita valia para você, que tem certeza também que posso trazer clareza nos investimentos para você, investidor ou investidora. Muito bem, vamos para a tela do computador e vamos ver os indicadores de Sequoia. Vamos lá. Muito bem, site InfoMoney aberto, e antes de ir para os indicadores, vou mostrar aqui essa manchete de 2020. Olha só, IPO da Sequoia Logística sai a R$12,40 por ação e movimenta R$1 bilhão. Eu estou mostrando isso daqui para mostrar para você que a Sequoia fez IPO a R$12,40 em outubro de 2020. Beleza? Tá? Daí você sabe que a empresa, ela é novata na Bolsa de Valores, tem pouco tempo, pouco histórico. Estou informando isso porque ao final do vídeo eu vou fazer minhas considerações sobre a empresa e vale ressaltar esse IPO recente, tá? Então vamos aqui para os indicadores, ó. No site Status Invest. Nós temos aqui o histórico da sua cota, vou colocar aqui 5 anos e veja que as ações desde 2020, ó, aqui, ó, a cota saiu de R$12,40, né? Teve essa alta surpreendente, chegou a R$30, muita gente realizou aqui, ganhou dinheiro, e depois a cota vem em queda e agora se encontra, né, a R$3,52. Uma queda gigantesca da empresa. Quem comprou lá atrás, meu amigo, está perdendo muito dinheiro se ainda continua com os papéis, né? Olha só, quando a cota está caindo assim, das duas uma, ou é uma oscilação normal do mercado, ou a empresa está entregando resultado ruim. Tá? Normalmente é isso. Quando a empresa não consegue entregar resultado favorável, a cota responde. A cota, lembre-se disso, segue a lucratividade. É por isso que está caindo pra caramba, né? Olha só, uma desvalorização nos últimos 12 meses de 73%. É muita coisa isso daqui. Agora vamos para os indicadores, vamos para o que interessa. Abaixo aqui, ó, nós vamos ver o histórico dos indicadores. Inclusive, se você não sabe nada sobre indicador fundamentalista, como sempre eu digo aqui, assista essa playlist que eu vou deixar aqui para você, ó, no card acima. Assim você vai ter ciência do que fazer na sua tomada de decisão, tá? Saber o que está fazendo na Bolsa de Valores sem depender de vídeos como esse. Assista indicador por indicador, eu tenho certeza que você terá aí uma outra visão do mercado, tá? Tem gente que cobra, eu estou disponibilizando de graça. Assista, viu? Muito bem. Dividend yield, a empresa não paga dividendo. Por quê? Não está dando lucro. Como é que eu sei que a empresa não está dando lucro? PL negativo. PL negativo mostra que a empresa nos últimos 12 meses deu lucro líquido no negativo, deu prejuízo, tá? Então, o PL está adulterado, deu prejuízo, não tem como nem analisar, né? PL significa preço sobre lucro. Em outras palavras, esse indicador nos mostra o quanto tempo que levaríamos em anos para reaver o nosso capital, o dinheiro investido, de volta em lucro, tá? Então, quanto menor, melhor. Só que está no negativo, mostra que a empresa deu prejuízo, beleza? O PVP 0,92. O PVP tá legal, tá abaixo de 1, mostra que a empresa está sendo negociada 0,92 vezes o seu valor de patrimônio. Está sendo negociada abaixo do seu valor de patrimônio, né? Ponto positivo. Porém, se nós olharmos aqui o histórico do PVP, vamos ver lá em 2020. Olha só, em 2020, quando ela fez o IPO, o PVP era de 7. Ou seja, a empresa estava sendo negociada 7 vezes o seu valor de patrimônio. É muita coisa, né? E assim também eu mostro o PL em 2020, né? Olha só quanto que estava o PL em 2020, 411, é muita coisa também. Mostra, né, que em 2020 a empresa demoraria 411 anos para te entregar em lucro o dinheiro que você investiu, né? Então assim, é um PL muito alto. O mercado, ele vai reajustar isso, ele reajusta isso ao longo do tempo. É por isso que a sua cota está caindo, tá, pessoal? Então vamos apagar aqui e vamos continuar olhando aqui, ó. Dívida líquida sobre EBIT. Costumo dizer que esse indicador aqui abaixo de 3 é legal, tá 7,79.
mostra que a empresa tem muita dívida. É um problema também, porque quando ela começar a entregar bons resultados, ela vai ter que priorizar uma boa parte para ir quitando a sua dívida. Ou seja, indicadores estão horríveis, né? Estão muito ruins. Abaixo aqui, ó, é margem líquida negativa, mostra que a empresa deu prejuízo nos últimos 12 meses, né? A margem é o seguinte: depois de deduzir custos, impostos, amortização, depreciação, o que sobrou de dinheiro em relação à receita? Nós chamamos de margem líquida, né? O ideal é acima de 10, tá? Menos 3,74, ou seja, prejuízo. Então os indicadores estão muito ruins. Se nós olharmos aqui a parte contábil, nós vamos ver o resultado histórico da empresa, o DRE, demonstração do resultado do exercício, historicamente, né? Olha só, ela sempre trabalhou aqui com uma margem muito apertada, porém com uma receita crescente. Olha que receita crescente, legal, né? Essa receita que está aqui em azul claro, em azul escuro são os custos. Veja que ela aumentou sua receita, mas também aumentou os custos. Aí não adianta nada, receita menos custo vai dar praticamente a mesma coisa e a margem continua apertada, entregando até mesmo prejuízo. Vamos olhar aqui o resultado do último trimestre, né? A gente vai ver aqui prejuízo também. Ou seja, a empresa não tem números legais, né? Vamos lá. Considerações finais sobre a Sequoia. Mas antes, eu tenho um presente para você, tá? No link da descrição, eu quero te entregar uma planilha, que nós chamamos de planilha inteligente. Se você controla os seus ativos aí numa planilha adaptada, ou até mesmo paga por um aplicativo para poder controlar ações, fundos imobiliários, ETFs, não precisa. Eu vou disponibilizar, estou disponibilizando para você, essa planilha que atualiza sozinho. Uma vez que você alimenta, já era. Você consegue ter o controle dos seus ativos e informações a todo momento. A todo momento, quando atualiza o mercado, é atualizado também os seus ativos aí na planilha, tá? Para maior controle. Era exclusiva para os meus alunos, estou disponibilizando para você que é inscrito no canal, tá? Por isso, se inscreva no canal, deixe seu gostei no vídeo e utilize a planilha aqui ao seu favor, beleza? É um presente para você. E também tem os meus cursos aqui abaixo, curso Renda Variável do Zero. Basicamente, pego pelo braço e ensino a investir do zero em ações, fundos imobiliários. Fica muito à vontade, se quiser ser meu aluno ou aluna, será um prazer, viu? Muito bem, Sequoia, olha só. Eu mostrei para vocês aqui que a empresa fez IPO recentemente na Bolsa, né? Então ela é novata na B3. Com isso, a gente precisa ter uma atenção muito grande nos resultados da empresa, principalmente após o IPO. É por isso que eu sempre falo com as pessoas que me seguem que você comprar no IPO é muito arriscado. Não estou falando que você não tenha que comprar de forma alguma, tá? Você toma sua decisão. Mas eu não gosto de comprar empresas em IPO, porque é muito arriscado, você não sabe se a empresa vai continuar entregando bons resultados, você não sabe se os resultados que ela mostrou, né, ao entrar para a Bolsa de Valores são resultados sólidos, verídicos, que você pode sim confiar e ter ali a sua decisão calcada nesses, né? Então assim, é muito complicado entrar em IPO. Dá certo em algumas empresas, em algumas situações sim, só que na maioria você precisa ter muita atenção. Então assim, ela fez IPO há quase 3 anos, né? E ela não vem entregando bons resultados. Assim que ela fez o IPO em 2020, em outubro, ela chegou no mercado com um valor de R$12,40 por ação, um valor muito acima do que ela consegue entregar. Como é que eu sei disso? Porque depois dos 2 anos, os resultados demonstrados não são resultados compatíveis com aquele valor de R$12,40. Por isso que o mercado vem precificando. Por isso que o mercado saiu lá de R$12,40 e está jogando a empresa a R$3 praticamente, porque ela não vale R$12,40. Entende? Como que a empresa ela superestima o valor dela em IPO? Normalmente isso acontece, tá, pessoal? Então muita atenção ao comprar em IPO. Agora, quer dizer que a empresa é ruim? De forma alguma. Só que é uma empresa que vem sofrendo pra caramba, justamente por se tratar de um segmento um pouquinho complicado, competitivo, né? É um segmento onde ela precisa ter margem competitiva para poder ganhar dos seus concorrentes. É um segmento também onde o custo, né, é muito alto, né? Caminhão, aluguel de garagem, galpão e etc, né? Então assim, o custo é elevado e a margem precisa ser competitiva. Com isso, vou mostrar para vocês aqui, a margem dela, né, sempre vai ser apertada. E se a empresa tiver qualquer problema, né, ela pode vir dar prejuízo, igual vem dando prejuízo. Então ela precisa otimizar os seus recursos, conseguir enxugar esses custos para poder entregar um resultado melhor para o acionista, né? Outra coisa, dívida muito alta. Nós estamos passando por um momento
de juro muito alto, né? Os recursos estão mais caros, o dinheiro está mais caro. Com isso, ela vai pagar mais juro e vai, consequentemente, né, se alavancar mais ainda, dever mais ainda. Então, assim, um momento muito difícil para a empresa e espero aí que dê a volta por cima e consiga, né, voltar aí o patamar da sua cota R$12,40. Mas hoje ela não vale isso, né? Muito bem, espero que tenham entendido. Agora, se vale a pena ou não investir, você vai tomar a sua decisão, né? Eu, particularmente, não invisto em empresa que não dá lucro. Para mim, não faz sentido, né? Se a empresa não voltar a dar resultado, meu amigo, não faz sentido investir numa empresa que não dá lucro, porque está R$3, três e pouco, e pode continuar caindo mais, principalmente se a empresa não conseguir dar a volta por cima e voltar a dar bons resultados, né? Muito bem, esse foi o vídeo. Eu vou te pedir para você deixar nos comentários o que você achou desse conteúdo, né? Se você tem uma empresa aí também que você quer que eu traga aí um estudo sobre a mesma, deixa nos comentários também. Muito obrigado pela sua atenção, você que chegou até aqui. Tire um bom proveito aqui da planilha, tá? É de graça, dificilmente você vai achar algo gratuito assim aqui no YouTube, beleza? Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima.